Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo e sua Mãe Maria Santíssima. Para sempre sejam louvados. Que alegria, família da misericórdia, hoje mais uma vez nos reunimos para meditar sobre os escritos de Santa Faustina, que nos revelam a face misericordiosa de Jesus e do Pai. Então é no amor misericordioso que nós estamos reunidos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Hoje nós vamos ver os parágrafos 777 e 778 do Diário de Santa Faustina. Vejamos uma breve meditação de Santa Faustina sobre a felicidade do céu, a beleza que nos espera. No número 777, Santa Faustina nos conta: "Hoje estive no céu em espírito e vi as belezas incontáveis e a felicidade que nos espera depois da morte. Vi como todas as criaturas prestam incessantemente glória e honra a Deus. Vi como é grande a felicidade em Deus, que se derrama sobre todas as criaturas, tornando-as felizes, e então toda a honra e glória procedente da felicidade voltam à sua fonte e mergulham na profundeza de Deus, contemplando a sua vida interior, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, a quem jamais compreenderão ou aprofundarão. Esta fonte de felicidade é imutável em sua essência, mas é sempre nova, jorrando a felicidade a toda criatura." Compreendo agora São Paulo que disse: "Nem o olho viu, nem o ouvido ouviu, nem jamais imaginou o coração do homem o que Deus preparou para aqueles que o amam." Lendo esse texto, é lógico, sempre que nós pensamos em céu, a gente lembra da morte. E a morte pode ser para muitos uma perspectiva assustadora. Porque a gente não sabe o que vai acontecer conosco. No entanto, os santos entenderam que a morte não é o fim, mas é o início de uma nova vida. E com fé ardente no Evangelho, eles viram a morte pelas lentes da esperança. Ao pensar na morte, não nos esqueçamos de lembrar: é a felicidade que nunca terá fim. E para completar esse pensamento do parágrafo 777, vamos continuar no parágrafo 778. E Santa Faustina nos diz: "E Deus me fez conhecer uma exclusiva e única coisa a seus que é uma única exclusiva coisa tem a seus olhos um valor infinito, que é o amor a Ele. Amor, amor e mais uma vez amor. E nada pode ser comparado com um só ato de puro amor a Deus. Ó, que inconcebíveis favores Deus concede à alma que o ama sinceramente. Ó, feliz a alma que desfruta, já aqui na terra, de seus especiais favores. Essas almas são as almas pequenas e humildes." A Divina Misericórdia gosta de nos ensinar o que é a grandeza da alma. Também não são grandes ações nem grandes atos que faz a alma ser grande, mas sim um grande amor. É o amor que dá valor e grandeza aos nossos atos, pois mesmo as simples ações, pelo amor com que as fazemos, passam a valer muito diante de Deus. É a humildade que nos faz amar muito.
que nós entendemos por humildade? Por que então encontramos tão poucas almas humildes? Muito de nós ainda não nos conhecemos, por isso nós não nos convencemos da nossa miséria. Por isso nós não somos tão humildes quanto deveríamos ser. É pensar, nada sou, nada valho, nada posso diante da grandeza de Deus. E é a humildade que nos faz amar muito. O que é a humildade? Por que é que nós encontramos tão poucas almas humildes? Sabe, nós não somos humildes porque ainda nós não nos conhecemos. Nós não nos convencemos ainda da nossa miséria. É pensarmos, nada sou, nada valho e nada posso diante da grandeza de Deus. A humildade é a raiz de todas as virtudes e Deus só dá graça aos humildes. A Santíssima Virgem nos diz, ele olhou para a pequenez de sua serva. Olhou para a humildade da sua serva. Doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. Seguindo o Magnificat, manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Se quisermos agradar a Deus, sejamos humildes, pequeninos diante dele. Não podemos nos esquecer da advertência de Jesus. Se não fordes semelhantes a uma criancinha, não entrareis no reino dos céus. Deus só quer servir de instrumentos bem humildes, maleáveis, pequenos, fracos, a fim de que a sua glória, a glória dele, resplandeça. Almas bem humildes, bem simples, com as quais Deus fez grandes coisas. Lembra? Os apóstolos eram gente humilde. Santa Bernadette, uma criança humilde. Os pequeninos de Fátima, crianças humildes, pastores, analfabetos. Quantos exemplos nós temos nas Sagradas Escrituras onde Deus escolhe o humilde. Lázaro, aquele mendigo que pedia os restos da comida. Deus prefere os pequenos, os humildes. Ó Jesus, cujo poder é inigualável, tu sois a fonte da misericórdia, nós te pedimos um dom da humildade. Eu necessito de alma pequena e humilde. E Jesus, qual foi a principal lição de Jesus? Ele disse, aprendei de mim que sou doce e humilde de coração. Ensinai-me, Jesus, a ser humilde de coração como vós sois. Ó Deus, que resistis aos soberbos e concedei a graça aos humildes, concedei-nos a virtude da verdadeira humildade, com a qual vosso Filho unigênito foi um modelo tão perfeito até o fim, a fim de que nós nunca provoquemos com o nosso orgulho a vossa indignação, mas consigamos pela humildade o dom da vossa graça. Sim, Senhor Jesus, eu te peço, lava-me com teu sangue e água do teu coração. Dá-me um coração generoso na humildade, um coração misericordioso. Peça a Jesus por você, pela sua família, corações pobres,
no orgulho, mas ricos na humildade e na misericórdia. Jesus, nós podemos tudo se for, se tu nos concedeis. E nós sabemos que a tua vontade é que sejamos simples e humildes. Por isso te pedimos, Senhor, conceda-nos essa graça. Conceda-nos a graça de sermos almas pequenas e humildes. Nós queremos uma alma semelhante à de uma criancinha para podermos entrar no reino dos céus. Como Maria, que diz, ele olhou para a humildade de sua serva e se colocou inteiramente a teu serviço, Senhor, dando tudo que ela tinha, tudo, a vida, a pureza, o coração, o seu ventre. Nós também queremos ser gerados no ventre de Maria, Senhor, porque ela gerou a um Deus humilde, que viveu a humildade todos os dias da sua vida, que preferiu os humildes. Nós também queremos ser gerados no ventre da tua mãe, Senhor Jesus, para que nós possamos receber dela, a serva mais humilde, a toda a humildade que nós necessitamos para chegarmos ao céu. Nós necessitamos de ti, Senhor Jesus. Por isso, desce, derrama sobre nós, sobre a nossa família, sobre a nossa comunidade, sobre o Brasil e sobre o mundo inteiro, o dom da humildade, Senhor. O dom da humildade. Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Nós queremos, Senhor, aprender a sermos mansos e humildes. Maria, Mãe da Misericórdia, intercede por nós junto ao Pai. Santa Faustina, roga por nós. Padre Miguel Sopotico diz que nunca conheceu uma pessoa mais humilde que Santa Faustina. São João Paulo II, interceda ao Pai por nós, tu que fostes um servo humilde, como Jesus e Maria querem. Finalizando essa meditação e atendendo ao pedido de Jesus misericordioso de reparar os pecados da humanidade com a recitação do Terço da Misericórdia, vamos mergulhar nesse coração humilde e misericordioso as nossas intenções. Diga a Jesus os pedidos que você traz no coração. Você que acompanha esse canal Parábolas de Fé, deixe nos comentários os pedidos, as suas intenções e nós rezaremos por vocês. Dê um joia, comente, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo. Assim o YouTube entende que esse vídeo é bom e oferece esse vídeo a outras pessoas que navegam na rede da internet. A exemplo de Santa Faustina, sejamos divulgadores da Divina Misericórdia. Vamos levar Jesus misericordioso a todos os nossos contatos. Nesta tarde, rezemos o Terço da Misericórdia, ou de manhã, madrugada, pelo Papa Francisco. Nesse mês vocacional, essa semana foi a Semana dos Pais. Rezemos por todos os pais, rezemos pelas famílias, pela paz no mundo, pelo fim da pandemia, pelas almas do purgatório, pelos aflitos e agonizantes desse dia, pela conversão dos pecadores, aqueles que ainda não conhecem Jesus e a sua misericórdia. Pedimos também pelo triunfo do Imaculado Coração de Maria. Peçamos a intercessão de São José pelas famílias, pelos desempregados e pelos trabalhadores. Apresente a Jesus misericordioso as suas intenções. Apresente a Jesus o seu impossível. Agora reze com fé o Terço da Misericórdia e não se esqueça de terminar dizendo com muita confiança: ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. E ao terminar,
vamos dizer com toda a confiança: Jesus, eu confio em vós. Viva Jesus!